Oi, galera! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra montar a árvore com meu pai. Então vamos lá, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Gente, tá chegando o Natal, né? E eu, a primeira semana pra você é essa. E olha, essa é a nossa árvore. Então vou colocar aqui. Da minha família, que fofinha, né? Que a gente ganha da minha família. E também tem as duas. Não fofa. Então vamos colocar agora. Vou colocar primeiro essa aqui na frente. Olha. A outra. E vou colocar a meinha do Papai Noel. Que eu vou colocar. Vou fazer, né? Minha cartinha pra colocar aqui. E essa bolinha aqui bonita, eu vou colocar aqui. Então tá lindo. Depois eu vou mostrar pra vocês como vai dar lindo. Acabei de finalizar, né, gente? Mais uma linha de E agora eu vou colocar a carta, vou torcer pra mim ganhar. Aconteceu um probleminha, mas não ligou. Mas agora vai ligar. Liga, pai! Gente, olha como tá linda. Eu cortei aqui e já tá tudo enfrentado. Um beijo e tchau, tchau. Até a próxima.